Olha aí, galera. Já tá no lugar já, ó. Escapamento. Foi feita a solda aqui, ó. Aí. Solda feita aqui embaixo aqui. A curva desce lá pra baixo. Olha aí. Olha aí como é que ficou. Ó. Tá vendo? Aí ele vai só até aqui, ó. No diferencial. Ainda vou fazer o suporte ali em cima ali, ó. Pra poder subir mais um pouco. Porque aqui, ó. Ele sobe mais. Olha lá. Ele sobe, ó. E passa no meio do diferencial lá, ó. Aí. Amanhã eu termino, que agora tá tarde.